Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos a esse debate que é promovido pela Universidade Presbiteriana Mackenzie Campinas. Nós contamos aqui com o apoio do Mackenzie Soluções, que é a área de negócios e que atua no mercado corporativo, desenvolvendo estratégias de melhoria de performance e sustentabilidade financeira, oferecendo também cursos customizados na área de educação executiva. Esse encontro e os demais debates tratarão dos principais temas que serão aplicados no MBA Internacional de Gestão de Pessoas de Alto Impacto Econômico. Esse MBA, que será lançado pelo Mackenzie, terá início no dia 16 de setembro deste ano. Então, fique ligado aí nas nossas comunicações. Esse MBA, ele também vai ser ministrado por 24 executivos C-level de 9 países. Grandes multinacionais estarão representadas, serão 4 certificações internacionais, 3 cursos de extensão opcionais em Coimbra, San Diego e São Paulo, e ainda terão créditos para mestrados na União Europeia. Hoje, nós estamos aqui com Flávio. Flávio, ele é vice-presidente de Pessoas de Cultura e Organização da Amada Natura, que há tanto tempo tem cuidado de nós, né, Flávio? E também é professor desse MBA. E também com ele está o professor Pedro Martins, que é CEO na PM Hub e é o coordenador desse MBA. Bom, você que é nosso convidado está aqui conosco essa noite, nosso muito obrigado. A sua participação, ela pode ser através do bate-papo do box e você pode enviar a qualquer momento a sua pergunta, o seu comentário e nós vamos colocar aqui para os nossos convidados. Então agora está com vocês, Pedro e professor Flávio. Boa noite. Neste debate, mas também tê-lo a participar no nosso MBA, não é? Enfim, o tema deste debate é muito amplo e julgo que é um dos temas da moda, não é? O RH como parceiro de negócio. Nós que já temos alguns anos de profissão sabemos que o RH é muito propício a modas, não é? Um certo modismo. Aqui há muitos anos atrás falava-se no RH integrado, depois no RH estratégico, depois no capital humano, depois no RH agile, agora fala-se também do RH parceiro de negócio. E muitas vezes muda-se os termos, mas não se muda o conteúdo, não é? E eu gostaria exatamente de começar, porque eu sei que você é uma grande referência nacional e internacional nesta visão do RH como parceiro de negócio, que você começasse exatamente por ajudar os nossos ouvintes, os nossos participantes, a entenderem que esta designação é muito mais que um modismo. É, de facto, um posicionamento totalmente diferente da gestão de pessoas. Tudo bem? Me escutam bem? Pedro, está me ouvindo? Perfeitamente. Maravilha. Bom, começando, boa noite, Pedro, boa noite a todo mundo, né? Um prazer enorme estar aqui com vocês. Pedro, muito obrigado aí pelo convite. Eu acho que é uma honra estar aqui para a gente poder construir essa história juntos, né? Fazer esse debate e trocarmos experiência. E acho que o mais bacana disso é a gente aprender uns com os outros, né? E então, muito bacana estar aqui. Eu concordo, né? Eu acho que o mais importante, eu vou te dar a minha visão, né? Muito pessoal aí da minha experiência, pelo que eu venho trabalhando nesses anos, né? Vê que a gente chama aqui na Turinco e no grupo que eu trabalho, a gente não chama nem de RH, né? A gente chama de pessoas, cultura e organização. Então, minha provocação e o que eu tento aqui trazer sempre essa perspectiva é como que a gente transforma esses elementos, né? De pessoas, cultura e organização como um elemento de fato de vantagem competitiva para o negócio, né? Aquilo que não, sabe aquilo que o meu concorrente não consegue copiar, né? E que fica falando assim, puxa, como eles fazem isso, né? Eu acho que esse é o nosso grande desafio, né? Da gente transformar esses elementos como algo
muito proprietário, né? Muito identitário daquela cultura, daquele jeito de fazer, e que cada um tem o seu, né? Tem a ver com a história, com a origem, com o propósito, né? De cada um dos negócios, de cada uma das organizações. Então, eu acho que esta é o grande desafio, né? Acho que no decorrer da nossa conversa, eu queria contar um pouquinho como a gente tem feito isso, ou tentado fazer, pelo menos em algumas áreas, né? Mas é realmente como a gente olha aquela estratégia que está posta e fala assim: puxa, nós somos capazes de implementá-la, né? Do ponto de vista de pessoas, cultura, organização, temos os skills necessários, estamos organizados da forma certa, a cultura está alinhada a isso, que ajustes a gente precisa fazer para aumentar as chances de sucesso do negócio. É assim que eu vejo o nosso papel, às vezes, muito mais do que como um parceiro, muito mais como uma liderança, né? Nesse sentido mesmo. Eu falo que somos todos de negócio, cada um com um olhar. Nós temos um olhar diferente, né? Mais para o ser humano, mas estamos ali a serviço desse negócio, né? É por aí que eu vejo, nessa perspectiva que eu tento organizar um pouco o nosso trabalho, nossa jornada e um pouco o que a gente tem feito aqui, Pedro. Excelente, Flávio. Eu também, às vezes, nas intervenções que eu faço nas empresas, pergunto se eu tenho um team building, por exemplo, uma diretoria, eu pergunto qual é a função de cada um deles. E quando um começa a dizer, eu sou diretor de TI, eu sou diretor de marketing, eu digo assim: puxa vida, e quem é o diretor do negócio aqui? Porque alguém tem que cuidar do negócio. E afinal eram todos diretores do negócio, só que não se estavam a posicionar enquanto tal. Mas isso, enfim, essas questões de fundo que você levantou, realmente eu acredito que sejam as preocupações de quem neste momento transforma o RH, naquela visão do RH de fora para dentro que o David Yurish nos trouxe, não é? De um RH que ele é muito mais do que ser reativo ao negócio, ele acaba por ser o curador de algo, da cultura, da mentalidade agile, da própria transformação digital, porque ainda há quem pensa que transformação digital é essencialmente tecnologia, não é? É uma mudança de forma de pensar, de forma de administrar, eu diria que até é mesmo uma mudança de viver em sociedade, não é? Hoje nós sabemos que se elegem governos através de redes sociais, se constituem famílias através de redes sociais. E se não fosse as redes sociais, nós não estaríamos hoje aqui, eu em Lisboa, você em São Paulo e provavelmente alguns dos nossos participantes em cidades diferentes do país, não é? Então, essa visão, digamos assim, de que um RH é muito mais que ser reativo ao negócio, mas ele acaba por liderar processos de transformação que são essenciais ao negócio, leva também um novo perfil de profissional, não é? Eu digo sempre que hoje, talvez dentro do mundo corporativo, o perfil técnico, digamos assim, do profissional de gestão de pessoas acaba por ser o perfil talvez mais complexo, mais rico, porque ele continua a ter conhecimento sobre as diversas vertentes técnica e científicas e operacionais da gestão de pessoas, desde recrutamento, seleção, remuneração, treinamento, enfim, todas essas questões, e ainda tem que entender um pouco de finanças para entender o que é um business plan, de marketing para saber qual é o marketing plan, de estratégia para saber qual é a estratégia do negócio. Então, talvez as duas funções hoje mais exigentes na organização seja pessoas e tecnologia, não é? Porque a tecnologia tem também essa componente transversal da organização, que é uma vertente que acaba por interligar todos as diversas vertentes. Não é por acaso que algumas grandes empresas, nomeadamente empresas brasileiras, o antigo diretor de pessoas ou de RH assumir, por exemplo, o papel de Chief Digital Officer, por exemplo, que é a pessoa responsável pela transformação digital, em que já não é mais a pessoa de tecnologia, mas vem a pessoa de gestão de pessoas. E outro aspecto muito interessante
Isso eu sinto até talvez mais fora do Brasil do que no Brasil, mas isso é uma questão de tempo. É que a função de gestão de pessoas acaba por ser uma das funções que está a preceder a função de CEO da empresa, não é? Porque exatamente por essa visão transversal que a gestão de pessoas tem, pelo papel que ela tem como curador do próprio negócio, de criar as condições para que o negócio obtenha a produtividade, a competitividade, etc., acaba por ser um bom ninho, digamos assim, para criar os futuros CEOs da empresa. E se você for pelo mundo fora, na indústria automotiva, isso é já muito visível. Você tem muitos ex-diretores de gestão de pessoas que ascenderam à função de gestor de global da empresa, de CEO da empresa. E também tem o inverso, já agora, se me permite, só para alertar os nossos ouvintes, que para não dormirem no ponto, se eles são da área de recursos humanos. Quando o pessoal de gestão de pessoas não está capacitado, ele também é substituído pelo gestor de negócio. Nós não temos lugar cativo nas organizações só porque temos uma graduação ou uma pós-graduação na área de gestão de pessoas. Quando eu fiz a reestruturação da General Motors em 16 países da Europa, fui entregar lá o relatório final ao Dick Clouts, que era o vice-presidente mundial de RH, lá. E ele lá em Detroit, e ele me fez uma pergunta simples: para que é que serve essa política de gestão de pessoas que você desenvolveu? E eu disse: serve para maximizar os resultados do negócio. Essa é a finalidade. E ele assim: muito bem. Então quem vai ser o novo diretor de RH para a Europa? Eu hesitei, porque obviamente não conhecia as pessoas, e ele rapidamente disse assim: deixa comigo que eu já sei quem é. Pega no telefone, liga ao diretor comercial e diz: olha, o senhor foi promovido a diretor de recursos humanos. E ele ficou, o outro ficou muito estranhou. Eu, diretor comercial, diretor de recursos humanos. É, porque o Pedro diz que esta política serve para alavancar os resultados do negócio. Então, ninguém melhor na empresa que eu conheça sabe como alavancar resultados do negócio como você. Obviamente você vai se rodear de técnicos altamente qualificados dentro das vertentes da gestão de pessoas, mas sobre a estratégia da gestão de pessoas, eu acho que você é a pessoa certa. E isso pode acontecer às pessoas de RH se elas dormirem no ponto, se elas não entenderem esse novo papel, não é? Mas obviamente estamos aqui num terreno que nos levava aqui várias horas a debater, porque ele é muito interessante. Mas eu gostava que você me dissesse, Flávia, da sua experiência da Natura, que é extremamente rica, você sabe que eu acompanho já há muitos anos. O que é que você encontrou assim de mais difícil para a transformação da gestão de pessoas nesta vertente de protagonista do negócio e não de parceiro do negócio? Muito bom, Pedro. Olha, eu acho que tem muitas discussões, né? Mas tudo isso que você está trazendo, né? Eu brinco que a gente tem que transformar o famoso, no RH é muito comum o business partner, né? É muito comum a gente ouvir esse termo. Eu falo para o meu time aqui, falo, cara, agora sim, é mais do que business partners, precisam ser business leaders, né? Tudo que a gente vai propor, sempre vem uma pergunta antes, né? Assim, que problema de negócio isso está querendo resolver, né? Está a serviço do quê, né? Porque tem muita coisa legal para a gente fazer, né? A gente gosta de fazer muitas coisas legais, né? Desenvolve um programa, pensa numa outra, tem muita coisa interessante. Mas qual é mesmo o problema que a gente está querendo resolver com isso, né? E eu acho que fazer essa pergunta para nós mesmos, né? O tempo inteiro é muito importante, né? Para a gente poder, eu volto naquele tripé, né? Então, assim, do ponto de vista organizacional, vou dar um exemplo concreto, né? Quando a gente começou todo um processo de transformação, começou a história do digital, né? A gente começou lá com experimentando os processos, né? Qual foi a reflexão que a gente fez? Se eu for definir a Natura,
Né? E aí eu vou falar da Natura, mas a Avon também, né? Acho que eu posso definir da mesma forma, porque são essas, o que que as empresas? A gente trabalha com uma grande rede, né? Então eu brinco que é uma grande rede que conecta pessoas, né? Que são unidas por propósito e que eu brinco que, entre outras coisas, comercializam cosméticos, né? Mas é uma rede de prosperidade, de propósito, estão ali discutindo, um apoiando o outro, né? E que construíram essas marcas incríveis e que fizeram tanta coisa, né? E então nesse processo de transformação. Quando a gente falou do digital, eu falo assim, puxa, se eu tenho uma rede fora, quando eu olho para dentro da empresa, o que que normalmente a gente vê? Empresas hierárquicas, sequenciais, né? Eu falo, como que eu vou lidar com esta complexidade externa se internamente eu trabalho de forma, né, podcast, né? Se eu trabalho, não tem como, né? Não pode ser linear, sequencial, etc. A gente tem que trabalhar de uma forma muito diferente. E aí vem todas as soluções ágeis, né? As formas diferentes de trabalho, novos modelos organizacionais, né? Então, de novo, tudo isso vem a serviço, e hoje nós temos muitos times ágeis trabalhando simultaneamente para gerar produtos digitais, né? E a gente começou a aprender que não precisa ser só produtos digitais, eu posso gerar produtos cosméticos também com essa mesma mentalidade, né? E com jeitos diferentes de trabalhar, com mais ownership na ponta, com mais protagonismo, etc. Isso é uma mudança enorme da forma de operar, das competências, do comportamento, da cultura, né? Mas tudo isso está a serviço de algo, né? Porque o que acontece muito, né? Tem os modismos, né? Como você começou a conversa, né? Você fala assim, puxa, tá todo mundo fazendo ágil, eu preciso fazer também, né? Será que precisa, né? É na empresa inteira que precisa fazer isso? É, onde que a gente precisa? Onde temos esse tema para resolver? Então, eu acho que o exercício cotidiano que a gente tem feito, né? É falar assim, puxa, essa é a conversa que a gente precisa ter, né? Sentar no mesmo negócio junto com os líderes desses papéis para calma aí. Se você quer resolver isso, deixa eu entender muito bem onde você quer chegar. Então, para isso, nós temos algumas alternativas, né? Tem a alternativa de organização, para a gente poder pensar em modos mais flexíveis, com mais autonomia, mais rápidos, né? Tirando mais burocracia interna. Nós temos alternativas de competências, skills, tem que formar as pessoas em coisas que elas não sabem fazer. E cultura, né? Você sabe o que cultura é? Nossa, que comportamentos eu quero estimular, de fato, para essa nova jornada estratégica, né? Quais são os poucos comportamentos serão chaves a gente intensificar para criar hábito, né? Criar cultura. Então a gente faz uma coisa que é bem difícil de fazer, a gente tem aprendido, que é gestão de cultura, né? Cultura não é um projeto, não é uma iniciativa, é algo que tem que ser gerido intencionalmente todos os dias, né? Para você colocar símbolos, sistemas, né? E a gente foi mudando modelos de remuneração, comportamentos, sistemas, tudo para dar coerência para aquele modelo que estava sendo imposto, né? Então, este olhar, né, íntegro, né, dos processos, das políticas, dos símbolos, dos sistemas, da formação, da cultura, que vai dando, fala, opa, tá mudando mesmo, né? E aí a gente vai ganhando tração. Esta liderança tem que ser nossa, né? Tem que ser da área de pessoas e organização, né? É a gente que sabe puxar isso. Mas para isso você precisa ter um entendimento profundo, mais que entendimento, você precisa drivar essa estratégia, né? É assim que eu vejo, sabe? Para a gente poder ir moldando e modelando, né, esses designs, né, organizacionais que eu acho tão importantes para a gente poder aumentar as chances de sucesso dos negócios, né? Faz sentido? É, Por aí que eu vejo. eu partilho em gênero, número e grau tudo que todas as suas preocupações. Enfim, você está obviamente focado na Natura há alguns anos e tem um conhecimento muito vasto do mercado. Eu, enfim, como consultor mais disperso, digamos assim, e eu vejo que muitas vezes a dificuldade que existe na implementação dessa nova cultura, na implementação dessas novas mentalidades, dessa nova visão da gestão de pessoas, é muitas vezes o auto-engano, que é quando a pessoa muda o vocabulário e pensa que é suficiente, digamos assim, né? E pensa que por mudar os termos, o antigo RH avançado passou a chamar-se Business Partner, o RH deixou de ser RH para ser gente e cultura, ou para ser capital humano, ou para ser o que for, e pensa que por mudar a terminologia, enfim, está sintonizado com essas novas visões mais contemporâneas. E obviamente depois o resultado não é aquele.
que nós esperamos. Mas essa mudança de cultura ou essa mudança de mentalidade, eu creio que é uma mudança de propósito em relação à vida, não é? E eu nisso acho que a Natura, desde sempre, teve um posicionamento até de produto muito preocupado com o propósito de natureza do ESG, que hoje se fala, enfim, virou também mais uma buzzword para o nosso vocabulário, mas no caso da Natura não, é realidade há muitos anos, há muito tempo, não é? E essa forma de viver é a forma também que nós nos comportamos dentro das universidades, que nos comportamos dentro das empresas, não é? Em que as coisas têm que ter um propósito. Elas não têm um valor extrínseco, elas são intrínsecas ao contexto onde elas estão inseridas. E às vezes a dificuldade é essas pessoas perceberem esse propósito. Para, digamos, se interessarem pelas propostas que a empresa e que o negócio da empresa apresenta, não é? Naturalmente que as pessoas que não se identificam com o produto da empresa vão ter muito mais dificuldade também em ser proativas e contributivas para o negócio das empresas. Então, essa relação, digamos assim, entre propósito estratégico da empresa, propósito de produto, propósito de gestão de pessoas, que no final vai dar o propósito de vida de cada um, que tem a ver com vida saudável, com as pessoas serem cordiais, com as pessoas serem contributivas, colaborativas, etc. Isso realmente nos leva a este novo mundo que eu acho fascinante. Eu não resisto a contar uma pequena história, obviamente não vou falar o nome da empresa, mas numa grande empresa brasileira, eu introduzi, fiz aí um processo de transformação da gestão de pessoas, e o diretor de RH, que era como se chamava na época, já estava à beira da reforma, da aposentadoria, e ele fez assim o maior obstáculo ao meu trabalho. Ele praticamente bloqueou o meu trabalho. Eu sei que acabámos numa reunião na sala do presidente, eu e ele, eu dizendo: olhe, aposente imediatamente esta pessoa, ou eu não continuo no trabalho. E ele dizendo: ou você desliga essa pessoa, ou eu vou chamar o sindicato e fazemos aqui uma greve contra a empresa, porque ele vai destruir a empresa se ele fizer tudo quanto ele quer fazer. Bom, moral da história. O presidente nisso foi muito sábio, soube que ficávamos melhor os dois. Aprendemos a trabalhar um com o outro. No final, ele já tinha direito à aposentadoria, ficou mais 2 anos praticamente trabalhando gratuito na empresa, porque ele não recebia mais por isso e tinha direito à aposentadoria integral. E ele me disse teve uma expressão que eu acho que é muito rica, que representa esta nova gestão de pessoas. Ele dizia o seguinte: olha, Pedro, eu antes me sentia um pitbull, um cão poderoso, feroz, que mordia em todo o mundo. O cara vinha pedir aumento salarial, eu falava que não, eu castigava ele, punha um processo disciplinar. Nossa, como eu era poderoso na empresa, eu era um pitbull da empresa. Agora, com essa nova visão de gestão de pessoas, eu me sinto um cachorro poderoso também. Mas é um São Bernardo, sabe? Aquele cachorro que salva as pessoas da neve. Porque eu agora o meu papel é ajudar. Ah, estamos aqui com um problema na transformação digital, está tendo aqui uma resistência. Lá vou eu ajudar. O negócio aqui, as vendas estão ruins. Lá vou eu ajudar. Então, nossa, é tão mais gostoso ser São Bernardo do que ser Pitbull, que eu vou ficar aqui mais 2 anos só para desfrutar, porque eu passei toda a minha vida nesse papel mais agressivo e agora quero este papel mais colaborativo. Mas eu acredito que temos aqui uma pergunta de um dos nossos ouvintes que eu gostava de lhe apresentar. É o Fernando Sena, que diz o seguinte: neste cenário de modismos ou não,
Qual o papel da remuneração neste contexto? O que, de novo, as organizações estão fazendo com este importante instrumento de atração e retenção? Vamos lá. Deixa eu só fazer um pequeno parênteses antes, eu já vou para a sua pergunta, Pedro. Você citou um tema aí que é propósito, que eu acho tão importante, ele é fundamental, né? A gente tem. Vou citar duas coisas muito rápidas, né? Só para a gente pensar, tá? Gentileza. Da minha experiência, né? Logo quando eu entrei na. Eu estou na Natura 22 anos, muito tempo, né? E quando eu entrei, era uma empresa relativamente, né, muito menor do que ela é hoje, etc. Trabalhei com os fundadores, né? E eu tinha muita dificuldade de tomar decisões ali no começo, né? Quando eu cheguei, eu não entendia muito bem. Eu tinha trabalhado na Unilever, que é uma empresa muito estruturada, tinha tudo muito protocolado, tudo escrito, né? Era muito tudo certinho. Eu cheguei, não tinha nada disso na Natura, né? Eu conversando com um dos fundadores, eu falei, cara, eu tenho essa dificuldade hoje, né? De tomar as decisões certas, eu fico às vezes meio inseguro, tal. Ele me falou uma coisa que eu nunca esqueci, né? Que tem a ver com a cultura e com o propósito. Ele falou, olha, Flávio, para ver se tiver alguma dúvida de qual a melhor decisão a ser tomada, pense o que uma empresa do bem-estar bem faria. Ele me falou. E eu falei, bom, interessante. Aí, obviamente, tive que entender profundamente o que significava ser uma empresa do bem-estar bem, que tem a ver com a cultura, com o propósito, com a razão de ser da empresa. Então, trazer essa coerência, trazer essa consistência, ela é fundamental para que os líderes entendam de que empresa nós estamos falando. Essa é da Natura, né? Cada empresa tem a sua, né? E eu acho que esse entendimento profundo é muito, ele é fundamental e é um dos papéis do nosso, né, da nossa gestão. Isso. E para terminar, né, a gente tem hoje como proposta de valor, seja para o colaborador, seja para a nossa rede de relações, os consultores, tal, o que a gente chama dos 3 P's, né? Que é o propósito. Então a gente quer, né? Isso tem que estar alinhado com o meu propósito, tem que fazer sentido eu estar lá naquela empresa, né? Para aquilo que eu contribuo todo dia, né? O segundo é pertencimento, né? É sentir que eu faço parte de algo maior, de uma rede, né? Que está lá a serviço de algo. Então é muito importante esse sentimento de que você falou da cooperação, né? Que você usou esse termo. Você é tão mais gostoso trabalhar com gente que está afim da mesma coisa, né? E construindo essa energia. E o último é prosperidade. Né? E aí a gente quer que as pessoas realmente se desenvolvam, né? Prosperidade do ponto de vista financeiro, obviamente, mas também do ponto de vista de desenvolvimento, eu saí melhor do que eu entrei, né? A gente quer deixar esse legado. Então, e é nisso que a gente trabalha todo dia do ponto de vista de experiência do colaborador, né? Para a gente poder estar ofertando isso e ajustando os nossos processos para a gente cada vez ofertar mais isso, tá? Então, eu acho que é só para terminar, fechar esse parênteses em relação ao que Excelente. você falou, que eu acho tão importante. Eu pego o gancho da pergunta, né? Acho que a área de remuneração é uma área central, né? Isso é tão importante, né? E eu vejo ela como uma área super estratégica, né? É uma área de alinhamento estratégico da empresa, né? Então, vou dar alguns exemplos, né? Dessa coerência de cultura, é o que eu estou falando. Então, quando a gente fez esse movimento, né? Na época que a gente estava acertando, a gente acertou os comportamentos de cultura e um dos comportamentos. A gente percebeu o diagnóstico, né? Falando lá das hierarquias e que a gente precisava ser um pouquinho mais, né, rede e tal. Um dos diagnósticos que a gente tinha é que a gente estava muito fragmentado, né, trabalhando mais em silos, etc. A gente falou, puxa, um dos comportamentos que a gente quer mudar é o todo vem antes da parte, né? Assim, nós estamos a serviço do todo e depois vem as partes. Então, o todo é mais importante. Então, era um comportamento de cultura que a gente foi estimulando. Fala, como eu faço esse comportamento, né? Não sei o que eu estou falando aqui, mas que não aterrize no dia a dia. Então a gente foi mexendo em vários modelos organizacionais, timizados, assim por diante. E um dos elementos fundamentais que a gente mexeu foi a remuneração. Tá bom, como que era a remuneração variável? Ah, estava lá priorizando os indicadores de cada parte. Opa, que adianta, eu vou ficar falando aqui que o todo é importante, mas eu estou remunerando, reconhecendo, etc., as partes. Tá bom, então vamos inverter isso. Então, ele é um super instrumento, né, para a gente poder fazer um alinhamento estratégico e cultural da empresa. Então a gente acertou todo o modelo de remuneração para dar sinais, símbolos de que o todo é mais importante. Fala, bom, se eu tiver que optar, eu vou ter que lutar pelo todo, porque é ali que eu vou, né, é mais um elemento. Então esse é um. Outro exemplo. Na hora que a gente compõe a cesta de remuneração dos indicadores de remuneração variável da empresa, de todos os executivos, de todos os colaboradores. A gente fala tanto, você falou do ESG, do triple bottom line, isso é histórico na Natura, né? Vem da sua origem, né? Praticamente. É. Mas, ah, bom,
Seria coerente a gente fazer a remuneração só, se a gente falar triple bottom line, né, ou de resultados sustentáveis, remunerar só com indicadores financeiros? É coerente, né? Então, toda vez que a gente vai desenhar as cestas e os indicadores, a gente tem indicadores financeiros, óbvio, né? Precisa ter, é fundamental, é o que gera dinheiro para pagar tudo, né? Mas também indicadores ambientais e indicadores sociais, né? Então, a gente também seta a empresa inteira do que é prioridade, né? Você está dando sinais para a empresa do que é prioridade para a empresa. Então, esse é um instrumento de alinhamento estratégico para dar as mensagens claras para todo mundo do que a gente não abre mão, isso aqui é prioridade em relação a outras coisas. E aí você faz a conversa mais integrada, né, de triple bottom line e assim por diante. Mais recentemente, né, agora nós estamos trabalhando em remuneração em outras coisas, como pay equity, por exemplo, né, de pagar todas as partes de gênero, raça, estamos tendo alguma distorção? Então como que a gente acerta isso para não ter distorção? Né? Não pode ter, não faz sentido. Se a gente fala de igualdade, né, de... Então, tem todo um trabalho sendo feito pela remuneração que tem a ver com o nosso compromisso com a vida, né, com as nossas propostas de valor. Living wage, qual é o salário digno que a gente precisa, né, mínimo que eu tenho que pagar, e não temos compromissos públicos de pagar um salário digno em 2 anos, a gente não quer ter em nenhum dos nossos mercados nenhum salário abaixo, né, do que esse mínimo recomendado que a gente acha que é o salário digno, né? Então, eu posso ficar aqui listando vários, né? Mas eu estou dizendo assim, coisas que são muito importantes estrategicamente, que a área de remuneração tem que liderar e trazer essa agenda para dentro da empresa de uma forma muito coerente. Obviamente, eu não vou falar aqui das coisas que são. Tem que pagar correto, tem que estar alinhado com o mercado, tem que estar alinhado. Isso aqui, Cuidado óbvio. externa, mercado, enfim, isso é o básico. Tem que fazer, né? Se tudo isso que eu falei não tiver certo essa primeira parte, nem adianta, né? Tem que resolver isso primeiro. Mas eu acho que tem muita coisa que a área de remuneração estrategicamente pode trazer conversas muito, muito importantes de alinhamento e contribuir para tudo isso que a gente está dizendo aqui, tá? É o meu ponto de vista. Não, eu também concordo. Eu sempre digo que remuneração é a melhor linguagem de gestão. Quando você quer explicar assim, de uma forma tangível, objetiva, o que é que você pretende do comportamento dos colaboradores, explica-lhe a política remunerativa. Porque a política remunerativa expressa exatamente o tipo de profissional que você quer. E muitas vezes a remuneração é tido, digamos, como mais questão de competitividade de mercado, de equidade interna, mas ela é muito mais do que isso. Ela expressa os próprios valores da empresa, como disse, pelos KPIs, pela parte do quando se relaciona a desempenho, não é? Quando ela está relacionada a esses vetores. E a própria composição da remuneração base tem de ter todos esses componentes dos valores, dos propósitos da própria empresa. O próprio desenho da estratégia, né, Pedro? Por exemplo, Sim. o salário base na Natura, por exemplo, não é um salário diferenciado. O nosso salário base é mediana de mercado, vamos dizer assim. Então, não tem nenhum grande diferencial. Por quê? Porque no variável Aí é que está o segredo. é o que está sendo. Porque eu quero um perfil de pessoas que vão trabalhar lá que façam a empresa ganhar muito dinheiro e ele também ganha muito dinheiro. Então, assim, é compartilhar a riqueza, né? É, Então, mas o exatamente. risco. O risco é maior, mas é um perfil diferente de outros negócios que podem ter uma composição diferente. Mas esse já é o convite, né, que você falou. Dentro da remuneração já vai sacando um pouco o perfil, o estilo, como que a gente vai trabalhando, porque é isso que a gente busca, né? Exatamente. Bom, Flávio, ficávamos aqui com certeza toda a noite conversando. Este tema é inesgotável. Só quero convidar o público. Certamente adorou aqui o nosso contributo aqui do Flávio no dia de hoje. Se quiserem mais, tem mais no nosso MBA, é só se inscreverem. Inclusive, temos lá uma disciplina sobre remuneração com o presidente mundial da World Network, com o Scott, que é um dos nossos professores. Então, todos os temas do nosso MBA são tratados ao mais alto nível. E quero agradecer muito como eu disse, a aceitação deste debate e do nosso MBA. E foi um prazer voltar a rever você. E deixava aí
uma última palavra para você, a última mensagem que queira deixar aqui aos nossos participantes. Puxa, Pedro, primeiro agradecer demais aí a oportunidade, essa troca. Eu acho que sempre é um aprendizado enorme a gente poder debater, ouvir outras perspectivas, discordâncias, né? Porque é assim que a gente cresce. E dizer que assim, né, eu sou um apaixonado por essa área de relações humanas, né? Acho que passada essa pandemia, tudo que a gente viveu, está vivendo, a história da humanidade, né? E a gente tem isso muito presente, do cuidado, das relações, ganhou outra perspectiva e outra importância. Acho que a gente tem que trazer isso com muito cuidado, né? Então, é isso, assim, é convidar cada um desses profissionais, né, que estão aí cuidando de gente, né, primeiro para se cuidarem, porque é assim que a gente vai estar melhor, né, e se cuidar de todos os aspectos, mas também pôr essa agenda, porque eu acho que o mundo precisa de bons profissionais, de gente, né, que cuide de pessoas, para a gente poder fazer isso diferente, novas relações de trabalho, novas relações. Aí tem tanta coisa para a gente debater, né, que estamos numa transição que é muito importante. Então, fico à disposição aí para outros debates, para outras conversas, e agradecer a oportunidade. Obrigado. Obrigadíssimo, Flávio. Kátia, com você. Muito bom, professores Flávio, Pedro. Mais uma vez nós queremos agradecer aí por terem aceitado o nosso convite, né, em participar desse debate, né, e por terem dado aí riquíssimas contribuições ao nosso público, né? Fica aqui o nosso muito obrigado. Os nossos agradecimentos também vai à equipe, né, do Mackenzie Soluções, que tanto nos ajudou na organização desse evento, a Universidade Presbiteriana Mackenzie em Campinas, por todo o apoio, e a todos vocês que nos acompanharam nesse evento, né? Um spoiler, né? No próximo encontro nós teremos agora no dia 14 de abril, às 19 horas. Vai ser nessa mesma plataforma. E o tema do nosso próximo encontro será a formação contemporânea dos profissionais de RH. E o nosso convidado vai ser o professor Marco Ornelas, que é diretor de conhecimento da ABRH aqui de São Paulo, tá? O link tá aí no bate-papo, né? Você pode acessá-lo e se inscrever por lá, ou você pode acessar também o QR Code que está aí na sua tela. Bom, em breve será publicado aí no nosso site, no site do Mackenzie Soluções, mais informações sobre o MBA Internacional de Gestão de Pessoas de Alto Impacto Econômico, tá? Nos acompanhe e que logo em breve nós teremos aí mais notícias para vocês. Em setembro, nós estamos lançando aí, então, esse MBA, tá joia? Então, fica aqui a nossa boa noite. Muito obrigada a todos vocês que estiveram com a gente. E o nosso muito obrigado, então, também aos professores Flávio e Pedro. Boa noite a todos. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Boa noite. Obrigado.